Você falou desse negócio de quando vocês pisavam aqui não treinava com ninguém. Sempre teve muita rivalidade no CS, principalmente do MBR com o G3X. Você viveu esses momentos de rivalidade super intensos, assim? É, era, você, era, você teve é... memória, você tem memória de coisas que aconteceram, assim, dessa rivalidade? Porque, cara, a gente estava falando até antes de começar aqui, o que a gente tá vendo hoje no mês, a gente vai falar já já daqui a pouco sobre isso é essa paixão muito grande, você é sempre moveu isso muito bem. E o MIBR G3X, eu acho que sempre é, é, o, é o grande exemplo dessa paixão da galera. Você viveu esses momentos é, assim? O, o MIBR, G3X e GC, né? Eram os três times GC, de São Paulo. Sim, sim, GC. É, o MIBR era do Rio, mas depois virou São Paulo também. Era assim, era uma rivalidade que hoje em dia a gente às vezes é estranho assim, porque a gente que é mais antigo assim. Pô, você chega no meio, às vezes você vê, sei lá, dois caras que é um de um, sei lá, do Nave e outro do Face, tipo, ou você vê dois jogadores do Brasil mesmo trocando uma ideia, uma amizade, não sei o quê, nessa época. Depois do campeonato a gente se fala, amigão, porque antes do campeonato nem, nem chega perto, tipo, era uma rivalidade assim, que hoje em dia não tinha não tem nem como acontecer. É sério, de verdade, era, uma, era umas paradas muito pesadas assim. Era, sei lá, manager de um fazendo uma treta contra outro. No treta? É, tem várias histórias. Que dessa, o era... contou aqui que ele saiu na mão com o Gal, porque o Gal tava elogiando demais o Tom, é, então, que tinha entrado no lugar foi, do então, É, isso daí é. foi depois de um campeonato. Mas Sim. antes de um campeonato, a galera não se cumprimentava. Tipo, se cumpriment... Talvez se cumprimentava, ia cinco pra um lado, cinco pro outro, e assim... Não me ache nunca mais até se me vendem do server, tá ligado? Caralho. E era, sei lá, tem várias histórias loucas assim. Era uma, era uma rivalidade muito grande, muito grande assim. Uma que você lembra, só pra ter uma A um exemplo, mais bizarra a, que você a lembra. que lembra da cabeça, assim. O que eu, que eu me, Ó, já teve de. De queimar a camiseta e deixar na porta do quarto do, do cara do hotel. Caralho, Arraio, pesado, queimar a camiseta, é pesado. Deixar a camiseta do... do... Acho que foi do MBR, alguém queimou do MIBR. Eles compraram uma camiseta Nossa, pra queimar? Não, tinha uma camiseta, eu acho. Porque a galera começou a trocar de é, time, né, tá então. Tudo. De. Nossa, era, é mais tipo assim, agressivo é, ainda, é, né? Era, era umas paradas, era de ficar falando mal da... Sei lá, e vai jogar contra o MBR e fica falando mal de... Ah, sua mina tá ali, não sei o quê. Que é isso, caralho? Ai, era, nível era um baixíssimo. Era um negócio era jogo bom. baixo, jogo é, baixo. Era tipo assim, nível extremo, assim, de rivalidade. Era, era um negócio louco. A galera... Pô, levava <laughs> o levava tá adorou essa, cara. Levava páscoa. muito sério. Ah, não Deus tinha conversinha Deus. nenhuma. Zero, zero, zero. Não é tinha conversa. E G3X, depois do campeonato, com certeza. A galera ia pro bar, tal, trocava ideia. Antes do campeonato era louco, assim. Pô, e entre não... as minas teve porrada de tchaco e tudo mais... Opa, teve, ah, teve? teve nossa, teve. mas é que essa história é. aí você não podia é, mas ter é citado que, muito, que é, com foi citado no é. off-live, tá? Só pra continuar. <laughs> uma... Mas assim, quem <laughs> sabe quem é. Era mais uma questão de... Essa, essa época aí já... Essa época MBR, GTX e GC era uma rivalidade tão grande que assim, o GC se unia às vezes pra treinar com o MBR... Por muito tempo... para ferrar o G3X... Ah, isso é Caralho! Porque, assim, o, G, o GC... Ele era meio que a terceira... força, a terceira força né? ali... Não tinha patrocínio... Não tinha nada... Então tipo... O GC é. tinha que meio que se aliar... Sempre com alguém... E aí o China... Que era o manager do GC, Ele era... Mano... Muito rato... Muito rato... Ele sabia o que ele tava fazendo... Tá ligado? Então tipo assim... Quando eu entrei no GC... Era uma semana de treino... Todos os dias... quatro ou cinco mapas... Com o MBR... Aí a gente já chegava... Com o MBR... Estamos chegando perto ali de ganhar do MBR, tá ligado? Esquece, não vamos mais treinar com esses caras. Vamos treinar com o G3X. Aí, no outro tempo, você já, aí você já via que você já estava treinando só com o g 3 Só que na época eu não fazia ideia de que estava rolando. Tinha só que um o China já estava na frente, tá ligado? É. Já estava pensando é. em cinco passos. Aí na, de, Logo depois que a gente era. Uma semana a gente era melhor amigo do MBR. Na outra semana a gente odiava o MBR. Aí a gente era melhor amigo do G3X. Era, era, o China era muito rato. Você falar que até hoje tem gente que faz isso, tá? É, só, que, então. só que evoluiu mais ainda. É, então, só que assim, tudo tinha um, um propósito ali. Ah, o China sim, já tava sim. muito ligeiro, já sabia com quem a gente tinha que treinar. Com, porque você tem que treinar contra o time que é melhor, tá ligado? É então o tempo. GC via que o MBR era melhor, que o MBR vinha uhum. de fora, que o MBR tinha coach gringo, que o MBR treinava lá, que tinha jogador gringo. Pô, já, já juntava ali, já colava o GC e o MBR. Pô, vamos aí, galera. Vamos treinar, vocês estão aqui no Brasil. colocava São Paulo, o MBR colava pra São Paulo, ficava uma semana treinando com a gente. Pô, eu lembro que na época a gente fazia, sei lá, era, era até 13, não era nem 16. A gente aí tomava 12-1, aí começava. É, não, 11-1, aí começava. 10-2. 9-3. Aí 8-4. Pô, tamo aproximando. Cada semana que passava, a gente e aproximava um. um. A gente aproximava um. Aí chegou uma época que a gente ganhou o primeiro mapa do MBR, A gente falou, puta, agora já estamos... Comemorando. Estamos é chegando, é estamos é chegando, tá ligado? E aí era, era sempre essa rataria. Aí eu já, já não treinava mais com o MBR, Agora é o MBR que se foda. Então, Vamos jogar com o G3X, <laughs> tá ligado? O contrário também acontece. Eu tive muito jogador que... Às vezes eu fazia por mim, mas o jogador pede. Sei lá, a gente sabia que a gente estava quatro semanas do playoff, Aí teve um jogo, vamos supor que a gente fosse CNB e uhum. vou jogar Cade só por exemplo. CNB contra Cade. A gente acabou de estompar os uhum. caras em treino, deu 3-0. O jogador pedia, não treina mais. É. Vai ficar com essa, uhum. vai, vai, desmarca tudo com, com eles. Deixa essa imagem de que a gente estompou eles na cabeça deles. E deixava, por mais que às vezes era um bom treino. Mas é, mas o pior é que isso daí é, é louco, né? Porque assim, eu, ve, eu lembro de vários times durante essa época do CS. Uhum. Que todos os times que ficaram bons, assim, ou que chegaram próximo de ficar bom, como a gente era, eram os times que mais queriam treinar contra a gente. Sim. Eram os times que, se você pedisse treino a qualquer momento, eles iam desmarcar o treino que eles tivessem e ia querer por treinar com a gente porque eles queriam ficar do nosso nível, tá ligado? E hoje em dia você vê vários, tipo, vários casos de gente que, por exemplo, não quer treinar com a gente. É, por exemplo, no cenário. Sei no lá. No cenário BR? É, Vamos dizer assim, vamos falar de um outro caso, assim. O MBR chega lá pra treinar na, na Europa. Uhum. Mano, a gente tem um, tem um nave pedindo treino. Mano, eu não quero nem saber o mapa às vezes que o nave tá pedindo treino, tá ligado? Uhum. É o nave, tá ligado? Sim. Vamos jogar contra o nave porque os caras são é os melhores e a gente tem que jogar contra os melhores pra chegar. Então rola muito isso. Eu vejo vários times do cenário durante toda essa minha carreira, né? Não só de agora. Mas tem time que às vezes não quer jogar contra o time que é mais forte às vezes porque quer esconder tática, ou porque às vezes quer treinar contra. Então, eu acho que isso é meio doido, né? Porque. O é contra o melhor oportunidade, porra, de evoluir. Sim. É a melhor. Para mim, é sempre assim.